Os aí. Tá aí os dois? Lá atrás, lá. Morreu, mais um. Correndo no pilar, na smoke aqui, pilar. Eu pego ele nas costas. De zero não é, velho. Prêt à téléporter. Affronte tes pères! Mais um grafite comigo. Eu tô surdo, pode passar DD, velho. Comeu, sem. Pode entrar DD, tô. Tá plantando aqui, tá plantando aqui. Spike, posé. Pode estar comendo você embaixo, cara. Dernier joueur en vue. Comeu. Vemos o. Vai acabar a parede. Vou smocar pra vocês. Tô miado. Museu último. Ó. Tem mais um. Mais um bombe, velho. Museu. Muro. Boa. É da Bessola, tava tiro. Tá aí? Tá meio. Aham. Abrindo a janela. Mais um. Bora grafite. Falta spike. Pega spike, achei. Mano, não consigo. Costa! Olhou. Foi pra janela, eu acho, no metal. Boa, vambora. Boa, mano. A marotada ali não tinha lobo porque eu gastei double, mano. Ele liga primeiro. Acabar dele, você liga a sua e a gente vai comer. Vamos ficar na boca. Pode ter museu, viu? Um costa, acho. Tem museu comigo? Tô indo. Matei. Uma dunca, se o ponto tá... Pra meio esse merda. Não, só pra puxar a rotação, meu barco. Vou voulez jouer? Aqui, deu um passo aqui. Liga. O Bob tá aí? Nossa, vou. Quer frisar um pouco? Tá. Acho que a gente frisa um pouco. Cara. Pode estar por. Mano, o tá pra eles na. Smoca. Espera chegar com teu lobo, espera chegar com teu lobo. Ah, abre grafite 1. Bora. Vou smocar uma nação com vocês aí. Mano, entrou jet! Agora ganhando no flash, céu. Tá tempo chocando. Porra, relaxa. Ah, por cima da UEA. Deram como aqui na B. Liga! Tem uma aqui na esquerdinha. Tá, espera, baixa a parede. Eu vou ficar pra você. Bora, passa. Vamos lá. Tentar mal ataque. Passou. Boa, gente, massou. Matei o cara na faca. Chutou ele um pouco. Fica no ar avançado. Vamos DD, vem DD de bonde. CT. Tem em cima, os dois tem. Volta. Mais um, amassa. Voltei. Tá com um de vida. Muito forte. Tá miado, chamber. Vem com o lobo, vem. Calma, abre comigo? Ah, não. Dois grafites.
Morta, é isso? Eu acho que sim. Um de vida esse cara. Tá aqui, não, tá também, acho, meu, tá. Grafite, grafite. Vamos, guys. Tá 10-0 pra eles. Mano, eu tenho ult, velho. Ah, um esquerda, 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 esquerda. Mata esse cara. Ah, morrendo. Um de vida, vai. Um de vida. Ah, meu Deus. 3 ali, 3 ali, 3 ali. 80 na manhã. Ele tá falando, tá. Tava sem bala, tava me comendo. Ex grafite, pode ter infiltrado DD. Eu acho que vai ser V agora. Um tomou trap. CT. Plus de charge. Où est-ce que vous êtes? Toujours en attente. Valeu. A Viper e a Fade estava na DD, viu? Vai ter dois caras ainda. Perdu. C'est mieux que ça. Só cliquei. Planta, planta, planta. Plantei. Ana CT. DD. Tá seu, tá seu. Eu acho, seu, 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 seu. My bad, mano. Liga, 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 smoke, liga, smoke, liga, smoke. Não consigo, não tenho, não tenho, não tenho. Boa, boa, mano. 4x3, só para a mira, só para. Quanto default? Tá aqui default, abre, abre, abre. Boa! Mano, você tá fez seu. Boa, mano. Você fez seu chupa aí, mano. Ele fez isso. Mano. É que não tem nisso. O cara tava cravado aqui em mim. E você fez o chupa. É que não tem nisso. Tem nisso bocado aqui. Esse museu é um. Dernier joueur en vue. Téléporteur HS. Correndo. Não correndo. Tá, pode ser voltando. Fake, pode ser fake, pode ser fake. Vem, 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 vem. 3B. Liga, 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 liga. Pede pro show, pede pro show. Puxei. Tem um atrasado, tem um atrasado. Acabou a toxina. 80, 80, 80. Boa. Tá atrasado. Tá atrás, tá atrás. Tá. Boa, galera. Tem um cara aí onde eu marquei. Calma. Entrou na minha frente, viado. 80. Tá passando grafite, velho. Ah, eu quis acompanhar nele, só que eu entrei. Ah, ele. Changement de côté. Não. Ah, vai se fuder, mano. Ah. NT, NT. Tiraron empate, hermano, y iba amasando. Igual, hermano, no me quejo. No me quejo, no me quejo, porque íbamos perdiendo 10-0. No me quejo. No, no me quejo, no me quejo. Íbamos perdiendo 10-0, weón. Tranquilo, weón. Íbamos perdiendo 10-0, weón. La dimos vuelta ahí, remontando brígido.